Bem, meus amigos, hoje no Panocite, que é o nosso site principal, né, vocês verão que o governo de São Paulo está oferecendo assistência odontológica a servidores públicos e familiares. Agora, né, que é o dia do servidor público, que foi ontem, então assinou um decreto criando o programa de valorização e melhoria da qualidade de vida do funcionalismo. Está de parabéns o Alckmin, né? Agora, tem muita coisa aí ainda, Alckmin, para ser feita, né? Ah, educação e oportunidades. Vocês vão ver isso. Isso é um comentário. É um artigo, né? Do deputado federal José Dirceu. O polêmico José Dirceu, né? Aliás, eu nem diria que o José Dirceu é polêmico. O que é polêmico? O polêmico são suas ações, né? É, e a sua gestão. Ah, lá, né? À frente à Câmara lá dos Deputados. Mas eu prefiro não fazer comentário nenhum, porque contra o José Dirceu, qualquer comentário, contra ou a favor, né, que eu fizer sobre o José Dirceu, com certeza deverá e será usado contra mim, posto que eu tenho uma forte admiração, entre aspas, né? Igual a toda a população brasileira, né? Adoro esse homem e eu me junto a eles. Ironia é pouca, né? Agora, pessoal, aqui em Panorama, os animais ganharam passe livre. É, tá todo mundo brigando aí por passe livre, né? Aquele bad block, coisas assim, eu prefiro nem comentar porque está havendo violência no negócio. Então, mas aqui em Panorama eles ganham passe livre. Eles desfilam tranquilamente pela cidade. Vocês podem ver isso aí no Panotícias. Tem aí o link, vocês veem lá no Panotícias. É, agora, o prefeito, eu presenciei hoje, não é a primeira vez, um cabo aí da PM, né, que estava retirando um animal aqui da Rodion Podolski, prefeito. Rodion Podolski é a avenida mais movimentada da cidade. Eu diria até a avenida principal, né? Agora, este ponto que ele está tirando, que é aqui perto da Antônio Possari, é comum nós vermos animais ali, o prefeito. Já neste outro caso que nós estamos vendo, nós vemos diariamente esta mesma pessoa, eu não sei se o termo é pastoreando, né? É desfilando com os seus animais, são bovinos, né? E ele se dirige, inclusive, até aí perto da prefeitura. Eu mesmo já presenciei várias vezes. E, ironicamente, aí onde guarda os animais, né, que são apreendidos, é aí. Quer dizer, ele vai até ali tranquilamente, né? Agora, ô prefeito, eu não peguei as suas gestões anteriores, mas as informações que eu tenho é de que uma delas foi de muito boa para ótima. A outra já caiu, né, para boa para muito boa. Agora, atualmente, o pessoal não está aí, mesmo aqueles que são seus aliados, não estão muito felizes com sua administração, prefeito. Prefeito, eu até já comentei pessoalmente com o senhor. Deixe um gostinho de saudade. Deixe um gostinho de quero mais na gente, prefeito. Então, se acontecer um acidente, prefeito, o senhor até poderá ser responsabilizado. Eu não estou aqui para dar conselhos, mas é, pelo menos para defender o bem da cidade, eu tenho que fazer esses comentários. E não é a primeira vez que a mídia alerta para este detalhe de animais nas ruas, né? A Munição em Novo, sem medo da verdade.